Bom dia, Bom dia, galera. gente. Olha, ela vai estar fazendo uma definitiva da Age Mais. Olha o antes dela, como é que tá, né? A raiz dela tá bem alta, né? Deixa eu ajustar aqui um pouquinho essa cor para vocês verem melhor. Ó, Tá vendo a raiz olha como é que dela? tá a minha Tá raiz. vendo? Espera aí que eu vou filmar bem de pertinho. Ó, essa daqui é a minha raiz, como é Isso, que tá, ó. né? E vai ficar lisinho. Depois a gente Aí vai a gente mostrar o resultado. vai mostrar, ó, o antes Esse é o e antes, depois. né? Aí mostra aqui, Márcia, o comprimento do meu Ó, o cabelo. comprimento do cabelo dela, tá? Filma aí, Márcia. Ó, mas o meu foco é chegar no cabelo igual da Márcia. Então, assim, Vai chegar. eu quero ficar. Vai Ó, chegar. Ó, dá uma olhada no gente, ó. cabelo dessa mulher. Olha a Gente, definitiva, ó. Esse aqui é Age Mais, ó. Lisinho, olha o tá? brilho desse Olha o brilho. cabelo! Super Não. hidratado, ó. Eu achei a Márcia, faz sempre que eu ando, sabe, paquerando ela na feira lá, eu fico olhando ela, aí eu adicionei ela no Instagram, falei, ô Márcia, vai ter promoção esse mês? Ela falou assim, tem promoção de Dia dos Dia dos Namorados. Namorados. E hoje eu vou Aí deixar a Lu eu falei, então hoje eu vou maravilhosa promoção, para ela namorar bastante hoje o marido hoje, Dia dela. dos Namorados, então vou ficar linda maravilhosa, né, gente? Aproveitar. Mais linda, ela já é Ó, linda, tô com né, a cara gente? toda horrorosa, sabe o quê? Pós-plantão 12 horas. Vim cedinho para me arrumar, mas à noite vou estar com bem linda maravilhosa, né, gente? Vou aproveitar fazer depilação, né? Depilação. Que tá incluso no pacote. Ela Fica fez, tá lisa, com um lisa. valorzinho menorzinho. Vou ficar lisa, bela, maravilhosa. Depois eu jogo aquela make, aquele pá, aquele olhinho, jogo um cílio postiço, daí já dá uma mudadinha, né, gente, no look. Então daqui a pouco aí vocês vão ver o Apesar que não depois. precisa de muita coisa para ficar linda, né, gente? Que ela já é linda, Para, né? Para. Precisa de muita coisa assim. Precisa Beijo, não. galera. Beijo, gente. Depois a gente mostra o depois. E aí, galera? Bom, vocês lembram daquele cabelo? Aquele antigo cabelo? Lembra? Olha como é que está agora. Dá uma olhada. Só que ainda não acabou, né, Márcia? Não. Ainda vamos finalizar o cabelo Tem ainda. que finalizar, Ó, mas né? olha Olha o isso. brilho. E Agora nós você vamos acredita que é. lavar. Olha isso. Olha esse cabelo, gente. Ó. E você acredita que a gente vai lavar esse cabelo lindo, maravilhoso, esse brilho? Lavar. Olha o brilho desse cabelo. Ai, não, mas eu não quero lavar, Márcia. Eu não quero lavar. Tem que lavar mesmo? Então vamos lá, vamos lavar. E depois a gente mostra o resultado final. Até já. E aí? Gente, olha aqui, ó. Nasci lisa, né? Porque, ó, se lavar o cabelo. Nossa, o cabelo parece estar derretendo. Gente, que maciez é essa? Não. Não. Parece que o cabelo assim, ó, tá. Parece mousse. Sabe aqueles mousse que você põe na mão? Na filha. Ó, agora é só bater escova e já era, meu bem. Um abraço, cadê? Show. Como é que é? Show prancha. Show prancha. Ó, olha o que eu fiz no meu bolso. Eu tenho bigodinho aqui. Fiz aqui minha barba, a minha sobrancelha. Fiz a minha virilha, minha perna, fiz tudo. Vou te mostrar atrás, tá? Olha atrás do seu cabelo. Agora eu vou gravar batendo o secador. Olha aí. Gente, finalizou meu cabelo. Olha. Lembra daquele cabelo com a raiz grossa, áspera, dura? Ai. Filma aqui pra mim, Márcia, por favor. Não, não sou. Ninguém é obrigada, né? Olha esse cabelo aqui. Ai. Não é aplique, gente. É meu cabelo. Tá lindo. Como Definitiva, é que Age chama? Mais. Age Mais. Olha. Gente, meu cabelo. Olha como ficou lindo. Eu amei. Parabéns, Márcia, pelo seu trabalho. Eu amei. Ficou lindo, Obrigada, lindo, lindo. Lu. Você tá outra mulher, né? E ela fez assim um pacote super promocional para mim hoje. E
Eu amei, com certeza eu vou estar voltando e seguindo as instruções dela para me manter esse cabelo sempre assim saudável, com esse brilho, com essa maciez. Olha aqui. E olha, ó, e não desbotou meu cabelo. Ó, pretinho. Amei, nota 10. Obrigado, Márcia, ó. Topzera. Ainda ela vai fazer um look aqui em mim, vai fazer uma sobrancelha aqui em mim. Vou tirar uma foto depois. Pode passar um negócio. O que você vai passar aí? Vamos lá, vamos lá. Depois eu vou mostrar pra vocês.